bom dia a todos e a todas. Segunda-feira, dia 23, mês de março de 2020. São José da Tapera. Amanheceu assim, pessoal, muita chuva. Muita chuva em São José da Tapera. Graças a Deus. Quando chove nosso sertão, o povo agradece a Deus. Aqui, pessoal da limpeza, da prefeitura do município, recolhendo ali o descaio de árvores que caiu lá aqui na avenida. De São José da Tapera, pessoal, também está praticamente parada. Pessoal, estão cumprindo essa determinação aí da quarentena, e é importantíssimo a pessoa ficar em casa. É de suma importância, pessoal, porque essa pandemia, ela é terrível. Portanto, precisamos pedir a Deus que Ele é quem pode dar um basta dessa pandemia, dessa praga que está assolando, que está destruindo vidas, pessoal. Muito complicado. E a praça, meu gente. Então, brincadeira não. Pessoal, estão fechadas, tá? Está aberto mercado e farmácia. E mais tudo fechado aqui no município de São José da Tapera. E tá certo. Tá certo. Precisamos usar a sabedoria. E a farmácia e a casa lotérica, né? Para tirar o dinheirinho. Porque é sério, minha gente. É sério, ninguém sabe de onde vem. É algo da natureza, certo? A Bíblia afirma, né? Que no final do tempo, vai aqui, pessoal, um dia depois, vai. Nem os médicos vão ter conhecimento do que é aquilo. Portanto, essa doença aí ninguém sabe o que é. Então é da natureza. A Bíblia afirma lá em Isaías, você, em vários trechos da Bíblia, é, o ser humano. Muitas vezes, pessoal, zomba da natureza, né? Você vê que no carnaval aí, no Rio de Janeiro, saiu Jesus, cara vestido de Jesus, carnaval. É muitas blasfêmias contra Jesus Cristo, minha gente. É muita blasfêmia. Então isso é terrível. Essas coisas que está acontecendo aí, isso é bíblico. É bíblico, minha gente. Precisamos se precaver, precisamos ter muito cuidado, ficar em casa, sem sair de casa, pessoal. Não sai de casa não, pelo amor de Jesus Cristo. Não é brincadeira não. Você vê, rapaz, o país da Itália, meu Deus do céu. Terrível, minha gente.
terrível. É? Pessoal, a chuva continua, tá? Então, pra gente aqui do sertão, aqui, Maria, que é uma maravilha. E a gente agradece a Deus todo momento. E das ruas não tem ninguém, pessoal. Tem um baldinho ali, ó. Comprar ali um leitinho. Um grande abraço a todos. Nada consegue derrotar aquele que Deus escolheu para vencer. Que você tenha um ótimo dia. E pessoal, fiquem em casa. Fiquem em casa. Não é brincadeira não.